Lá tem promoção de verdade. Tá tremendo. Maurício. Ei. Eu. Vai, tá tremendo. Será que tá tremendo, tremendo hoje? Tá. Ele levou o caderno, Adão. Levou? Levou. Não era pra levar, não, moço. É pra mostrar a prova do crime. Ele foi. A prova do crime, não, Adão. Não é pra levar, não. Você tá tremendo aí, ó. Tremendo. Tá tremendo aí, quer mano? Vale? É. Entrou ontem, já quer vale já. Já quer vale, Adão? Já, já. Ah. Ih, rapaz, ele fala, né? Quer vale, né? Ele fala, né? Vou pedir pra ele. Pra ele falar com o DJ Maurício, isso. Que o Maurício vai soltar um dinheiro pra ele, ou o Wagner. É o Wagner, é mais fácil o Wagner, né? É. O Wagner tem. Mas vou falar a verdade, se fizer fiado, nós tá dentro da parada. Isso aí, é. Tudo fiado vai dando certo. Tem como fazer fiado, companheiro? E depois a gente vai tocando o barco aí, tá esse negócio. Ele faz, na notinha. Na notinha. Vamos assinar esse vale na nota, né? Você faz a notinha promissória, você espera o próximo mês. Isso. Aí se enrolar dois vales, aí a gente faz mais duas notinhas e vai indo. E assim vai, não toca no barco aí. É assim que vai rolar na vida. Aqui é assim, a gente emprega as pessoas, mas tem que trabalhar fiado. Deixa eu te falar um negócio pra você. É. Vamos ter que cortar aqui o gasto, o custo de gasto, né? É. Vamos ter que dispensar o rapaz aqui. O Wagner? É, dispensar. Vou então comprar uma bicicleta pra ele. Ou compra a bicicleta. Gente, pra quem não sabe, o nosso comentarista, que é o Wagner, ele é deficiente visual, né, Wagner? Rapaz, se for pra cavar a fossa, é um absurdo. Alguém se achar cidadão ou no direito de agredir qualquer pessoa. Imagina um casal de 12. Em primeiro lugar, DJ Maurício, manda parabéns pra Polícia Militar. Desce o cacete, mereceu. Mereceu, né, velho? Mereceu. Agredir, 2 idosos. Esse é um comentarista, rapaz. Você pediu pra ele levantar, Adão? Pedi não. É pra ficar sentado, nojento. Não é pra, andar quando é pedir pra levantar, viu? É. Tô criando um bordão aí. Isso. Rapaz, é o seguinte, tinha que achar o nome bordão, desse bordão. Bordão. Bordão, rapaz. É quando o trem é tão que é bordão, insano. Wagner? Bordão é uma coisa que a gente cria. Cria? É. Ai, meu Deus. Tipo aquilo que você tá criando. Ah, tá. Entendeu? Tá vendo aí? Um bordão uma ideia. É uma coisa que você cria. É. Uma ideia. E aí, calma, moço, calma. É, e outra coisa. A gente tem que descobrir, a produção tem que entrar em contato e descobrir o nome desse cidadão. Bordão. Tem que divulgar. É verdade, é verdade. Ali da mola, fica mais ou menos 3 centímetros, o resto, ela corta é pra, só o resto. Ela é pra guardar a notícia. Ah, estuda só pela metade. Só pela metade só. É não, rapaz, esse caderno aí, vocês que não sabem o nome, chama caderno multiuso. Pita, multiuso. Fuma e escreve. Fuma e escreve. É. Não, fica ali daquele lado ali. Deixa eu ver essa cadeira que você é boa. Vai entrevistar, o Wagner. Entrevista vocês dois, se entrevista aí. Se entrevista aí, vocês dois. Se entrevista vocês dois. Vocês dois de preto, Deixa eu te falar. Se entrevistam. Ó, o caso Beto, quem entrevistou aí? Teve um feedback hoje aí, que alguém foi lá naquele açougue da saída do peixe, lá, o fricarne lá. Fricarne é bom, é bom. O pessoal disse que foi muito bem atendido lá, ó. Oh, que preço maravilha. Daquele jeito. Que maravilha. Disse que viu aí nas plataformas aqui, né, da TV. E disse que foi lá, conferir mais de perto. Conferiu de perto. Bom demais. É, encerrou aí. Não, agora o Casabelo quer dormir. Esse final de semana você. Casabelo quer dormir, moço. Quer descansar. Rapaz, se o povo aguentou nós até agora aí, pensa num povo que tá gostando. Wagner. Esse final de semana você bebeu uma água que passarinho não bebe? Foi, rapaz. É a coisa que dá mais certo com água que passarinho não bebe é batom. É beber água que passarinho não bebe e comer batom. Cara, eu tive essa experiência. Esse homem parece um passa-fome de batom, esse homem. Ele não aguenta ver um esmalte, não aguenta ver um batom, nem aquele lápis de cílio, ele dispensa, tudo ele come. Só um batom. Rapaz, você tomando uma estupidazinha e comendo um batom daquele cuidado, jeito. Cuidado, esse batom. Levando na boca, então. Batom, ei. Dá dor de barriga. Fica a dica. Batom de serena, que deu uma dor de barriga, Ave Maria. Segura deixa, o homem. Deixa ele. Segura o homem. Deixa ele, é um batom. Ó, Adão, você tava fazendo cosca aí no seu bigode com outro bigode. Que negócio é esse? Ei, cara, vamos treinar. Abraço, amigadãozinho. Vamos treinar, abraço, cara. Abraço. E com Deus, até amanhã, se Deus quiser. Amanhã você viu. Atenção, Carlos, vamos treinar. Atenção, meu filho, ele tá naquela câmera ali, meu filho. Esse... Carlos, lá da Hotburg, vamos treinar, viu, cara? Presta atenção. Eu quero mandar um. Presta atenção um no serviço. Aí lá agora. Pra olá, um primo meu, lá em Goiânia, o Humberto, ele é contrabaixista do Léo Magalhães e tá assistindo lá.
Cara, um beijão pra você, primão. Tô com saudade, viu? Nos ajuda aí, viu? Nos beijo, ajuda. Primo. Beleza. Beijo pra quem de beijo. É. Um abraço, beijo. Grande amigo Wagner. Maurício também, o amigo Carlos Alberto. Carlos Alberto tá doido pra dormir um sono. Carlos Alberto disse que tá meio que... Tá vendendo o horário dele fiado pro Adriano. Tá. E disse que tá afim de descansar, Adriano. Chegou o momento de pegar o beco. Tchau, fiquem todos com Deus. Boa semana. Tchau, tchau. Abraço. Ali na rua 3. Um carro, um automóvel pequeno, o homem avançou. Avançou, né? Avançou o sinal, ele é errado, né? Tá errado, ele? Com certeza, tá errado, erradíssimo, porque lá tem uma placa, lá pare. Porque meu cinegrafista não filmou lá a placa, lá pare. Ele avançou demais, a mulher veio crã. Porque muita gente ainda pensa que a rua 13 é rua principal, não é? As avenidas que são ruas principais aqui na cidade de Gurupi. Tem, né, que obedecer lá a sinalização pare. Cada avenida tem uma sinalização pare. Você não parou, passou direto e rolou esse acidente. Pois tem que obedecer. Além de obedecer as placas, a sinalização de pare, você também tem que obedecer a lei da vida, rapaz. Melhor a sua vida, primeiramente a sua vida. Verdade. Bicudo na cadeira. Quero abraçar também o Gauchão lá no Rei da Carne, no Centrão, no setor Malvinas, onde você faz economia, onde você compra barato. E no Dia das Crianças tem grande sorteio lá de várias bicicletas, né, Maurício? É verdade. Lá no Rei da Carne, comprando no Rei da Carne, exija o seu cupom.